Cadê alimentar, garoto? Não é isso que você tá pensando. Não é, não! É que tem assim, tem a lontra tá lá. Na floresta. Sempre é a mais otária, né? Aquela cara de pelúcia, imbecil. Ela tá lá, tô aqui no Sesc, nadando. Dando cada timbum maluco, né? As lontras são solitárias, então ela tá se masturbando. Aí o jacaré fala, ele faz assim. A lontra lá dando bobeira, eu vou comer ela. Aí ele vai lá, morde o cu da lontra. E aí ela sai, ai, minha hemorroida. Sai correndo. Aí ela fica muito doente, assim, doente, e dá aquela infecção. Você já pegou infecção anal?